Gente, eu espero que esteja tudo bem com vocês. Eu estou preparando cada aula com muito carinho, cada vídeo com muito carinho, certo? Então, eu espero que vocês gostem das aulas. Se as aulas estão ficando meio que ruim para vocês, imaginem para nós, professores, que não temos nenhuma base técnica para com relação a essa coisa de estar filmando vídeo, que nem todos os professores têm isso, certo? Eu espero que tanto os alunos quanto os pais sejam compreensivos com relação a isso. E espero que esteja tudo bem com vocês e seus familiares. E eu espero que essa aula seja vista da melhor maneira, certo? Fiquem com Deus e vamos para as aulas. Olá, pessoal, vamos dar continuidade. Vamos agora ver um assunto novo, certo? Ângulos. Vou fazer uma introduçãozinha para vocês. Ângulo é a reunião de dois segmentos de reta orientados ou duas semirretas orientadas a partir de um ponto em comum. Observe que um ponto em comum é o vértice, certo? Ambos segmentos ele partem desse ponto, ok? Aqui temos os lados e aqui eu tenho o vértice. Podem ser usadas três letras. Por exemplo, A, B e C. Poderia ter qualquer outra letra. F, G, J, H, I, certo? Mas aqui no exemplo eu peguei as letras iniciais do alfabeto. Para representar um ângulo, sendo B a letra do meio, eu peguei A, B e C, certo? O B vai representar nosso ângulo. E o A e C vão ficar mais no segmento de retas ou semirretas. E vão formar um ângulo. Lembrando que os ângulos eles vão estar sempre entre duas semirretas. Usamos a notação, essa notação, certo? Para representar ângulos. Mas geralmente a gente vai encontrar ela dessa forma. Por quê? O O fica no meio, certo? O que fica no ver o que vai ficar no vértice aqui. Aqui, ali eu tenho a OB, certo? Podemos indicar o ângulo simplesmente com a letra, uma letra, qualquer letra do vértice. Aqui ele usou o O, com o acento circunflexo. Certo? E a notação a gente vai ter A, o O com acento circunflexo e o B, onde o O é o vértice do mesmo e a letra A e B localizadas nos lados dos ângulos. Ou seja, voltando, o O está aqui e o A e o C aqui, ok? No exemplo, ele só troca. No lugar do B, ele usa o O. Ou o zero. Mas é O porque estou trabalhando com letras. E aqui a gente vai ter alguns ângulos por característica, certo? No primeiro ângulo, tem um ângulo agudo, que é esse daqui, um ângulo que forma 45 graus. Certo? Ângulos cuja medida é maior que zero e é menor que 40, que maior que menor que 90 graus. Ao lado temos um ângulo de 45 graus, ok? Ou seja, quando eu tiver um ângulo de 45 graus, eu tenho um ângulo agudo, ok? Um ângulo reto ele forma. Ele é o ângulo de 90 graus. E ele tem uma reta perpendicular. Perpendicular quer dizer, eu tenho uma aqui e outra aqui, certo? Paralela, eu teria que ter duas. Uma aqui e outra aqui, certo? O obtuso, ele é o ângulo cuja medida está entre 90 e 180 graus. Na figura ao lado temos um exemplo de um ângulo obtuso de 135 graus. Quando vocês tiverem um ângulo entre 90 e 180 graus, ele é obtuso. Quando vocês tiverem um ângulo entre 0 e 90, 0 e menor que 90, ele não pode ser 90. Ele é agudo. Quando ele for
90, exatamente 90, ele é um ângulo reto. E quando ele for exatamente 180 graus, ele é o ângulo raso, que é o ângulo que forma a caneta aqui, certo? Ela retinha. Ele vai formar, certo? Na próxima aula, nós vamos ver um pouco mais sobre ângulos. A gente viu como classificar ângulos agudo, reto, obtuso e raso. Nessa aula de hoje, a gente também viu como é formado os ângulos, que são por duas semirretas, ou segmento de reta, certo? Que se originam do mesmo vértice. Ou seja, o vértice é o ponto de partida, de encontro, certo? Eu espero que vocês tenham gostado da aula. Nos encontraremos na próxima aula para nos aprofundarmos no conteúdo.